Toca o berrante aí, por gentileza, Ricardinho. O último som do berrante desta manhã de terça-feira. E boiada boa. Olha, os pastos já estão secando lá mesmo, viu? Mas boiada gorda tem para mais de metro no meu querido Mato Grosso do Sul. Gado vindo de Amambaio, terra da Ana Castela, meu amigo Valdir. Ô, Mauro, então, um parceiro, um companheiro Emerson Conte, da Fazenda Conte, no município de Amambaio. São 109 bois castrados, Mauro. Melório, a passo, Mauro. Mas é muito caprichoso. Gado crioula dele, pesada, de muita qualidade, Mauro. Vardi, esse gado parece que veio de coxo, não foi, não? Fez confinamento. Não, é com os pontes aí, tá muito caprichoso. É totalmente a passo, Mauro. Nossa senhora. Genética, né, Valdir? Genética, qualidade. Tem genética, o trem vai que vai, não tem conversa, né? Não tem conversa. 24 arrobas de pura carne, carne boa, hein, Valdir? Ô, Mauro, mas com certeza, gordura 3, é uma boiada assim mais madura, mas é muito caprichado, né, Mauro? Muito Nossa caprichado. Grande. 24 arrobas. Emerson Conte, um abraço pra você. Um abraço para todo o pessoal da Fazenda Conte, né? A propriedade leva o nome do sobrenome da família, né? Do Emerson. Um abraço para todos. Município de Amambaio, boiada boa, bruta de boa. E encerramos o Giro do Boi com o pé direito desta manhã de terça-feira. Dá um abraço pro Brasil inteiro para encerrar o programa, Valdir. Vai lá. Ô, Mauro, eu só aproveitar a oportunidade de parabenizar, agradecer o Emerson Conte, toda a equipe da Fazenda, pela qualidade, acabamento, né, pela confiança. E quero dizer que o Emerson, Mauro, ele é da segunda geração dos Pontes, que eu vejo já lá atrás, mais ou menos na época que começou lá a apresentar o circuito Nelore, 30 anos atrás. Nossa, então, uma longa. Na época você era bezerro, né, Valdir? Isso, mano. E tem o senhor Antônio Conte, que é o tio Toninho, que a gente chama, né? O saudoso Carlos Conte, que é pai do Gustavo Conte, que sempre está com a gente também abatendo gado, as motos aí. E o importante, Mauro, é que a qualidade, o night da boiada é sempre prateleira de cima. Sarrafo lá em cima mesmo, muita qualidade. Um abraço para os Conte. Obrigado, Valdir. Forte abraço, viu? Amanhã eu tô de volta, pessoal. 7 da manhã, até lá. Tchau, tchau.